você não deve incentivar ele, você deve ter medo dele. O que é indulge mesmo? É incentivar, né? Não, você não deve Vou ter que ir ter, lá falar não, com ele. não, ô Jampa, você não deve Não, indulge temê-lo, é ter. você não deveria ter medo dele, entendeu? Tipo, ele tá falando que você, Não. ele tá, Não, mas nesse caso ele tá falando, tipo, você não deve indulge, você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá, tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá, tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá, tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá, tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá, tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá, tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá, tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá, tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá, tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá, tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá, tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá, tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá, tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá, tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá, tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá, tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá, tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá, tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá, tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá, tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá, tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá, tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá, tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá, tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá, tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá, tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá, tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá, tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá, tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá, tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá, tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá, tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá, tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá, tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia,
sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade.
verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele.
ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia,
nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas
Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia. Nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia. Nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia. Nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia. Nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia. Nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia. Nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia. Nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia. Nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia. Nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia. Nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia. Nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia. Nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia. Nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia. Nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia. Nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia. Nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia. Nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia. Nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia. Nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia. Nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia. Nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia. Nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia. Nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia. Nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia. Nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia. Nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia. Nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia. Nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia. Nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia. Nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia. Nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia. Nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia. Nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia. Nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia. Nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia. Nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você
deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve
deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer
satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade
tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia. Nem se satisfazer dele, aparentemente. Nem, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia. Nem se satisfazer dele, aparentemente. Nem, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia. Nem se satisfazer dele, aparentemente. Nem, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia. Nem se satisfazer dele, aparentemente. Nem, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo,
tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem, não ceder a ele. Você deve ter medo
medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer
satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não
deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, não ceder a ele. Você deve ter medo dele.
Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Você deve ter medo dele. Não, você não deve ter medo dele, verdade, né? Mas ali tá tipo, você não deve nem ter medo dele, nem sacia, nem se satisfazer dele, aparentemente, nem não ceder a ele. Pronto. Sexo 2.